amigas e amigos do canal Mil Por Hora com o Rodrigo Matar, tudo bem com vocês? Sextou e hoje a gente traz vídeo inédito falando da última etapa da temporada 2023 da Fórmula Indy. Antes de a gente entrar no assunto, deixa o seu like, deixa o seu joinha, contribua para o crescimento do canal, para que o algoritmo entenda que o Mil Por Hora tem conteúdo relevante na área de automobilismo. Muito obrigado a cada um de vocês, a cada uma de vocês que está fazendo esse espaço crescer cada vez mais. Bora para 12.500, bora para 900 mil visualizações únicas, vamos ver se até 2023 a gente atinge essa marca, essa última de 900 mil, 2.500 a gente vai chegar em questão de tempo aqui no canal com certeza. Olha, a temporada da principal categoria de monoposto dos Estados Unidos se encerrou. Eu não gosto dessa ideia de calendário condensado demais da Fórmula Indy, mas entendo que para o mercado seja importante que a Fórmula Indy dê espaço para a NFL, para a NBA, enfim, por conta da televisão. Então, pau na máquina, imagens na tela. Última etapa da temporada 2023 em Laguna Seca. Rapaz, que corrida complicada, hein? 8 bandeiras amarelas ao longo da prova, com 8 ocorrências. Inclusive, já na primeira curva já teve carro saindo pelo ladrão. Alguns abandonos, pilotos que se atrasaram na disputa. E em especial, um destaque para aquele piloto que ainda aos 43 anos continua sendo um absurdo ao volante de carros de competição. Scott Ronald Dixon é fenomenal. É claro que a temporada do Alex Palou foi espetacular, a gente já teceu loas ao campeonato do Alex Palou nessa temporada, mas o que o Dixon fez nas últimas 4 provas é digno de nota, porque ele venceu 3 dessas corridas. Indianápolis, no Gallagher Grand Prix, ganhou também em Gateway e venceu a etapa de Laguna Seca. Detalhe, nessa pista da Califórnia, o Dixon jamais havia ganho na Fórmula Indy. Então, das muitas pistas que já compuseram os calendários da Indy, essa era uma delas onde ele ainda não tinha vencido. E isso traz um sabor especial. Além de tudo, o Scott Dixon teve uma falha de motor no warm-up. Tiveram que pagar o pênalti compulsório por uma troca de motor não permitida. Ele largaria da 5ª posição. Essa penalidade é de 6 posições de grid. Ele largou de 11º e por conta de uma estratégia, e claro, mercê essas muitas bandeiras amarelas, repito, 8 no total de uma corrida com mais de 400 ultrapassagens ao longo de 95 voltas de disputa. O Dixon liderou as últimas 19 e, claro, liderou as mais importantes voltas da corrida. Uma prova que teve a pole position do sueco Felix Rosenqvist. Então, podemos dizer que foi mais uma das muitas vitórias brilhantes do Dixon Voador, da Raposa, como diz o meu amigo André Dueck, a quem revi e matei saudade em São Paulo no lançamento do livro dele, Potência Empreendedora. Vou aprender um pouquinho mais de empreendedorismo, tio Durex, com você. Você é fera, você é craque. Aliás, eu estou devendo trazer você, né, Dueck, para a gente falar não só da Indy, da temporada 2023 e projetar o ano que vem, como também falar do seu livro, né, Dueck? Vamos marcar essa live aí, que eu acho que vai ser muito legal. E retomando o assunto, o Dixon fez mais uma corrida espetacular. Acho que a temporada da Ganassi, por si só, é espetacular porque ela ganhou mais da metade das provas do campeonato. Venceu uma prova com o Marcus Ericsson, foram 5 vitórias do Palou e 3 do Scott Dixon, ou 4. Enfim, foram 9 ou 10 vitórias da Ganassi na temporada. A Ganassi fez o título de equipes, ganhou o primeiro e segundo do campeonato, colocou 3 pilotos dela entre os 6 primeiros, incluindo o Ericsson, que está de saída para a Andretti Global, e fez o rookie do ano, o Marcus Armstrong, que será piloto fixo da equipe em 2024. Por falar em 2024, a dança de cadeiras da Indy está praticamente selada em alguns assentos. Por exemplo, AJ Foyt, que tem uma parceria tecnológica com a Penske já anunciada, e isso pode trazer até consequências para o lineup de seus pilotos, poderia optar por permanecer com Benjamin Pedersen ou Santino Ferrucci. Mas alguém linkado aí a Chevrolet, linkado ao Team Penske, poderá aparecer nesse carro? Vai saber, né? Mas certo é que o Foyt não está insatisfeito, não foi uma temporada péssima da sua equipe. Embora o Ben Pedersen tenha feito muito menos até do que poderia se imaginar que ele fizesse, e o Santino Ferrucci domou seus ímpetos e fez um campeonato ok. Então, acho que a Foyt não estaria com problemas com relação aos seus pilotos. Andretti pode ainda diminuir o seu lineup para 3 pilotos. Ela já confirmou o Ericsson, o Kyle Kirkwood e o Colton Herta.
ficaria Andretti Steinbrenner como uma opção de parceria com a Pareta. Isso é uma possibilidade que se aventa no horizonte, porque a Pareto Autosport busca parcerias para ter carros na Indy 500 em 2024, e Andretti pode ser uma opção de saída e pode alinhar um carro só para a Simona de Silvestro e um outro que pode ser em parceria com Andretti, nesse carro colocar a Tati Calderon, que gostaria de tentar disputar a Indy 500. Mas isso é pura especulação, tá, gente? Porque não é absolutamente nada confirmado. Dentro do espectro, do escopo da Silly Season, é algo que pode acontecer. Ganassi confirmadíssima com seus novos recrutas Linus Lundqvist e Marcus Armstrong. Esse é o tempo inteiro. Palou o que fica e Dixon, claro, que não vai sair de lá de jeito nenhum. Penske com Neil Garden, Will Power e também o Scott McLaughlin, que termina o campeonato com o segundo lugar da prova de Laguna Seca, com a terceira posição da tabela garantidos. McLaren com Pato Ward, David Malucas e Alexander Rossi. Aliás, dois novos pilotos no espaço de 2 anos. É o que a McLaren traz. Trouxe o Rossi para ampliar a operação e traz agora o Malucas para a vaga do Félix Rosenquist, que vai formar uma nova dupla na Maia Shank, que trocou tudo. O Hélio Castro Neves, que terminou o campeonato com a 18ª posição do seu último campeonato full season, fará apenas a Indy 500 e será um coach do e sócio, também da equipe, é bom lembrar, do Félix Rosenquist e do Tom Blomqvist, esse que vai estrear em pista oval. Dale Coyne com vaga em aberto, Rucos Hollinger ainda sem confirmar quem fica, Agustin Canapino com problemas de dinheiro, o Kyle Wylott muito cobiçado, a Heihau Letterman tem de certo apenas o Grant Heihau para permanecer e o Christian Lundgren, que fez um senhor campeonato, um baita campeonato do seu Lunga, grande temporada do Christian Lunga, tirando leite de pedra de uma equipe que ficou perdidinha ao longo do ano. Jack Harvey está fora, esse não volta. E o Yuri Vips até pode aparecer no carro 30. E fala-se na volta do Sato para os ovais ou só para a Indy 500. Tá? Stingray Rob é um que pode não ficar na categoria, mas está sendo cotado também por questão de grana no carro da Ed Carpenter, que pode renovar com o Rinus Vicky e levar o Rinus a ser o piloto do carro 20 e não ao 21. E o 21 poderia ser o carro do Stingray Rob com o Ed Carpenter fazendo Indy 500 e demais provas de oval. Não lembro se esqueci alguma outra equipe, mas acho que o panorama da Indy está mais ou menos desenhado. Ah, e outro piloto que está ainda batendo na porta de equipes por vaga é o Romain Grosjean. Embora saiba-se que ele está fora da Andretti e as vagas são poucas, Forte poderia ser uma solução. Runcos pode ser uma dessas soluções. E a própria Dale Coyne, de repente pode ser a única saída do Romain Grosjean, voltar para Dale Coyne. Mas o Dale Coyne pode ainda nos surpreender. E ainda há no radar das equipes o Hunter Mercuria, tem o Christian Rasmussen, há pilotos da Indy Next, né, que é o novo nome da Indy Lights, no radar das equipes. Pode haver pilotos da Fórmula 2 chegando, pode haver pilotos da Fórmula E chegando. Não é impossível que a Fórmula Indy ainda tenha algumas mudanças aí nessas vagas que restam. Até mesmo na própria AJ Foyt, como falei, na Runcos, na própria equipe do Grant Heihau, na equipe do Heihau Letterman Leninger. Eu falo Grant Heihau porque o Grant Heihau futuramente vai ser o substituto do Bob. Acho que ninguém me tira isso da cabeça. A própria Dale Coyne também com vaga, a própria Ed Carpenter. Então, equipes que têm alguns prospectos, né? E podem oferecer bons assentos. Acho que no bojo, em que pese o campeonato de 2023 ter sido inteiramente dominado pela Ganassi, foi um baita campeonato. Eu só senti falta do Pato Ward, do Colton Herta ganhando corridas. Eles não venceram nada nessa temporada de 2023 e nem o ex-campeão Will Power, que venceu o título de 2022 de forma brilhante. O Will Power também foi muito afetado por questões familiares, a esposa dele andou doente, então isso terá mexido um pouco com o emocional. E a Penske não vai deixar barato. Acho que a Penske em 2024 vem tentar superar a Ganassi. A Ganassi entra com favoritismo. Tem dois dos melhores pilotos hoje da atualidade na categoria, que são o Dixon, que é um gênio. O Palou, duas vezes campeão nos últimos 3 anos, não tem muito o que discutir. Tem um piloto de extremo potencial, que é o Marcus Armstrong. E tem esse Linus Lundqvist, que já impressionou também na sua estreia. E a Indy realmente está muito bem servida, né? Eu acho que só faltava ter tido uma melhor distribuição de vitórias, mas quem sou eu para discutir
o que é a Fórmula Indy. E em 2024 chega a era híbrida. Será um carro com mais potência. Eu não sei se ainda haverá um pacote técnico, acho que não vai ter tempo, né, de você mudar alguma coisa em termos de chassi, acho que vai ser o IR18, né, que é a roupagem do DW12. Com essa aerodinâmica que a gente tem, com o Aeroscreen, é um carro até mais pesado do que era o modelo anterior. Aí você vai ter que ter uma adaptação para a hibridização do carro, um carro mais potente, um carro que deve ser mais veloz do que o modelo atual. E vamos ver se a Indy para 2025 abre a possibilidade de termos um novo chassi, uma nova proposta estética, uma nova proposta de aerodinâmica feita pela Dallara para um carro, acho que mais adequado à realidade da categoria. Certo é que o crescimento do certame, na mão do Roger Penske, ele salta aos olhos. A gente ter percebido isso, em que pese o protagonismo ainda ser dividido, em grande maioria, por Penske e Ganassi. Mas a Andretti tem sido competitiva, ganhou provas com o Kyle Kirkwood desse ano, isso é importante. A McLaren teve boas performances, em que pese não ter vencido corridas com nenhum de seus pilotos. Mas é isso, a Fórmula Indy é feita de surpresas. Eu acho que às vezes a gente tem algumas surpresas bem positivas. Acho que o campeonato do Lungar, no geral, foi muito surpreendente. Surpresa negativa, talvez o Colton Herta? Possivelmente sim. Acho que possivelmente o Colton Herta pode ter sido considerado a surpresa negativa de 2023. Incógnitas, para mim. Erickson Andretti, eu não sei o que pode acontecer com ele. Linus Lankus na Ganassi, também não sabemos o que pode acontecer. E o próprio Marcus Armstrong. Né? São os três pilotos que a gente pode observar mais. E outra, o que essa nova dupla da Mayer-Schenck pode fazer? O que o Tom Blomqvist e o Felix Rosenqvist podem fazer juntos? E também o David Malucas, da equipe Andretti. Então tivemos uma movimentação muito boa de Silly Season. Os cockpits devem ser fechados até no máximo novembro. Acredito eu que a gente deve ter o line-up da Indy encerrado bem rápido, para que os testes de pré-temporada comecem. Temporada de inverno, o Spring Training, né, também. E aí sim, a gente vai ter um campeonato completo. Não temos ainda nem o calendário do campeonato de 2024 rascunhado por inteiro, mas sabemos que a temporada do ano que vem se encerra nas ruas de Nashville. Essa eu confesso que eu não gostei muito, não. Tá certo, pessoal? Então é isso. Obrigado a todas, obrigado a todos que acompanharam os resumos da temporada 2023 da Fórmula Indy. Eventualmente a gente volta a falar da categoria aqui no A Mil Por Hora com o Rodrigo Matar. Que o André Dueck aceite esse convite para a gente poder dar boas risadas e falar muito da Fórmula Indy, falar do Tony, do Elinho, do Dixon, do Palou, enfim, toda a visão do Dueck, que é um cara, um amigo querido que eu respeito e admiro muito. Tá certo, gente? Um abraço, até a próxima. Fiquem ligados que hoje ainda tem Minis com História aqui no A Mil Por Hora com o Rodrigo Matar. Tchau!